O melão é uma fruta muito refrescante, com muita quantidade de água e poucas calorias. Rico em sais minerais que ajudam a regular a pressão arterial. E agora, com a chegada de dias mais quentes, é uma ótima opção para refrescar com essa receita que nós vamos ver agora. Sacolé de melão com hortelã. O melão é uma fruta de formato oval ou redondo, dependendo da variedade. A cor da casca e a cor da polpa podem variar em tons de verde, amarelo e laranja. A receita que nós vamos preparar pode ser feita com qualquer variedade de melão. Na receita de hoje, nós vamos preparar um sacolé de melão e hortelã. Para preparar o picolé ou sacolé de melão, nós vamos começar preparando uma calda de açúcar. Para isso, nós vamos precisar de uma panela, uma xícara de açúcar. Aqui eu estou usando o açúcar branco, mas também pode ser feito com açúcar mascavo. E meia xícara de água. Nós vamos levar ao fogo e deixar cozinhar até engrossar. Leve a panela ao fogo até a calda ferver. Não é preciso mexer. A calda deve ferver até engrossar. Quando a calda começar a engrossar, nós desligamos o fogo. A calda está pronta quando as bolhas começam a estourar mais devagar. Desligamos o fogo e vamos colocar aproximadamente 20 folhas de hortelã. Vamos tampar a panela e aguardar uns 10 minutinhos. Enquanto a calda esfria, nós vamos descascar e picar o melão. Vamos separar as sementes. Descascar e picar o melão. O próximo passo é colocar o melão descascado e picado no liquidificador. Agora nós vamos misturar a calda de açúcar e hortelã. Ela ainda está um pouquinho morna. Agora vamos bater até ficar tudo homogeneizado. Com a mistura do melão e da calda já batidos, chegou o momento de colocar nas forminhas de picolé ou nos saquinhos para sacolé. Você pode usar formas para picolé, copos descartáveis. Eu vou usar os saquinhos de sacolé. E eu vou usar um funil para facilitar o serviço. Se você estiver fazendo sacolé, deixe um espaço vazio para facilitar na hora de amarrar. As crianças também podem ajudar nessa tarefa. Sou Adriana Conzatti e neste vídeo eu demonstrei o preparo do sacolé ou picolé de melão.